Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Sejam todos bem-vindos. Estamos aqui tomando café da manhã. Hoje é dia 29 de junho e hoje tem festa junina da família. Então a gente vai mostrar para vocês já já o que a gente vai fazer para levar, né, amor? Eu vou fazer um mané pelado e um bolo de puba. Um bolo de puba que é conhecido como pé de moleque. Ah, o mané pelado também é conhecido como bolo de mandioca. Isso Eu mesmo. vou fazer O arroz um doce. arroz doce e uma panela de caldo. Então, nos acompanhe mais esse vídeo. Pessoal, olha aqui, ó. Essa daqui é 1 quilo de massa de mandioca. E essa daqui, ó. Olha aqui, Gui, filma de pertinho. Essa mais amarelinha é a massa puba. Ó, só de pegar, já fica com aquele cheirinho de puba na mão. E aí, eu vou começar com o bolo de mané pelado. Eu vou começar aqui, ó. 4 ovos. Vou colocar aqui. Aí vou dar uma batidinha aqui nesses ovos. Eu gosto de dar uma batidinha para tirar um pouco daquele cheiro do ovo, tá? Agora eu vou colocar 3 colheres de manteiga. Eu tô usando manteiga. Eu não gosto de usar margarina, porque margarina não faz bem para nossa saúde. O açúcar. Eu costumo colocar 2 xícaras de açúcar. Ó. Dessa vez a gente está fazendo a receita igual a gente faz aqui em casa, sem aquele esquema de arrumar no balcão tal. Ó, 2 xícaras de açúcar. Aí, se precisar, depois a gente pode colocar mais um pouquinho de açúcar. Uma coisa que eu não deixo faltar no meu bolo, ó, uma pitada caprichada de sal para realçar o sabor. Tem que colocar. Isso aqui realça o sabor. Agora eu vou dar mais uma misturada aqui no açúcar, na manteiga. Outra coisa importante, Gui, eu gosto das coisas tudo em temperatura ambiente. Manteiga, o ovo, tem que estar tudo em temperatura ambiente. Facilita na hora de você misturar. Porque a manteiga, quando ela tá na geladeira, ela fica dura. Agora eu despejo toda massa de mandioca. Um quilo de massa de mandioca aqui na lixeira. E vou mexendo aqui, ó. Agora vamos colocar leite de coco. Dou uma sacudidinha assim, ó, no leite de coco. Um vidrinho de 200. Ele tem 200 ml, esse aqui. Podemos também colocar agora o coco. Uma xícara de coco ralado. E para dar ponto, a gente vai usar leite de vaca. Acho que leva mais ou menos umas 2 xícaras de leite. Vamos colocar uma. Duas. Se precisar, a gente coloca mais. A massa ainda está um pouquinho firme. Aí eu vou colocar mais uma xícara de leite. O mané pelado, o bolo de mandioca, ele não pode ficar com a massa muito dura, muito seca, porque senão ele vai ficar aquele bolo duro. E a intenção nossa é que o bolo fique cremoso, que fique macio. Pessoal, ó, eu vou assar nessa forma aqui, retangular. Ela tem mais ou menos 35 por 25. Aí eu untei com manteiga e farinhei um pouco de farinha de trigo, fica mais fácil de soltar. Despeja toda a massa aqui. Pesado. Eu gosto de colocar a grade nesse forno, mas no meio. Mas no começo assim, eu coloco sempre a grade no alto para não queimar embaixo.
ferro, 180 graus, mais ou menos uma hora e meia. Pessoal, agora a gente vai fazer o bolo pé de moleque, ou no norte é conhecido como pé de moleque, e a gente conhece também como bolo de puba, e é com rapadura preta. Esse bolo é feito com rapadura preta. Eu vou usar 500 gramas de rapadura preta. Essa rapadurinha aqui tem 700 gramas. Aí eu vou tirar um pedacinho fora e usar o restante. E ela é uma rapadura meia durinha. Mas dá pra cortar, ó. Tá vendo? Eu vou picar ela aqui todinha. Depois de picadinha, a gente vai colocar numa panela com um pouquinho de água e derreter ela. Olha. Se você não tem a rapadura preta, pode ser com a rapadura que você tem aí. Não precisa ser preta, não. É porque o original desse bolo aqui, ele é feito com a rapadura preta. Olha que rapadura bonita, Gui. Nossa, tá dura. Aí eu pego aqui uma panelinha e vou colocar toda a rapadura na panela. Aí eu coloco aqui, ó, uma xícara de água, xícara de 200 ml. Se precisar, pode colocar um pouquinho mais, não tem problema nenhum. E agora fogo baixo. E vai mexendo. Ela vai derreter tudo. Olha só, pessoal, já derreteu tudo, ó. E agora eu vou deixar engrossar só um pouquinho, não muito, só um pouquinho. Vou deixar aqui ele fervendo, evaporando a água, para ficar um pouquinho mais grosso. Pessoal, agora vamos fazer o bolo de puba. Ó, 4 ovos aqui. Aí eu vou dar uma batidinha. Agora eu vou colocar massa puba, 1 quilo de puba, puba fresca. Aí eu já coloco também aqui o leite de coco, um vidrinho de 200 ml. Uma mexida aqui em todos os ingredientes. Agora eu vou colocar aqui a rapadura derretida, olha, vou colocando aqui, ó, e vou mexendo. Ó, eu tenho aqui cravo, o cravo não tá moído, o que eu vou fazer? Igual a minha avó fazia, ó, um pouquinho de cravo. Uma colher de chá de cravo. Aí ela dobrava assim, ó. Dobrava não, dobra, né? Aí pega aqui um martelinho. E ó. Aqui um pouquinho de cravo. Ficou parecendo um pozinho, né? É. Aí erva doce. Erva doce, coloca um pouquinho assim na palma da mão, ó. Dou uma apertadinha. Um pouquinho não, uma quantidade generosa. É. Vai a gosto. Como a gente gosta de bastante. Como a gente gosta de bastante. E ó, canela. Eu calculo uma colherzinha de chá. Nossa, esse vai canela, também. Cravo e erva doce? Também, especiarias. Nossa, é um bolo especial mesmo, viu? É. Esse eu vou gostar. Muito nutritivo. Agora aqui continua dando uma mexidinha. Mistura bem. Mistura bem. Mexe o balaio. Mexe o balaio. Eu já ia me esquecendo, e que não pode faltar no nosso bolo é o quê, amor? Jamais pode faltar uma bela pitadinha de sal. Pra realçar o sabor. Cuidado pra não salgar, amor. Não salga, não. Gente, o sal é pra dar sabor, incorporar o sabor, né, amor? Realçar o sabor. Realçar. É. Pra não ficar aquele bolo insosso, só com açúcar.
O sal, ele quebra esse enjoativo de qualquer doce. É. E esse bolo aqui, a gente colocou 500 gramas de rapadura. É suficiente o doce, não precisa colocar mais açúcar. É porque o melado, ele é bem doce. Bem doce. Eu acabei de experimentar ali, tá uma delícia. Mô, que rapadura gostosa essa rapadura preta. Montei aqui a forma com manteiga e farinha de trigo. Agora eu vou despejar toda a massa. Aqui. Eu resolvi fazer ele nessa forma redonda, mas pode ser a forma que você tem em casa. Pode ser quadrada, pode ser redonda. A forma não importa muito, não. E eu não coloquei fermento. Fiz a receita tradicional sem fermento mesmo. Gente, ó, castanha de caju. Aí você vem aqui, ó, e só coloca por cima. Não precisa apertar na massa. Além de ficar uma decoração muito bonitinha, ainda vai dar um sabor especial, ó. Pessoal, já terminei aqui, ó, de colocar a castanha em cima do bolo. Aí eu vou esperar terminar de assar o mané pelado e colocar no forno pra assar. Já tá prontinho. Olha que lindo que ficou. Olha o mané pelado do Naldo, que é o bolo de mandioca. Esse é com coco, né, amor? Com coco. Já tá assadinho, bem assadinho. Lindo de bonito. E para o arroz doce, eu vou fazer o arroz doce, gente, mais simples que vocês imaginarem. É o arroz doce que eu comi quando eu era criança. Então eu vou usar 2 xícaras de arroz. Duas xícaras bem cheias. Para cada xícara de arroz, eu vou colocar 2 de água. Então, serão 4 xícaras de água. 2, 3, 4. Eu não lavei o arroz, porque não precisa. Eu vou deixar ele com amido. Então, eu já vou colocar na panela de pressão para cozinhar bem rapidinho, e depois eu venho com leite, e antes disso eu vou fazer a calda de açúcar queimado. O meu arroz pegou pressão, eu tô baixando o fogo. Assim que pegou pressão, eu deixei 2 minutinhos mais ou menos, baixei o fogo, e vou deixar mais uns 2 minutinhos. Só isso, é só pra dar uma amolecidinha. Eu vou colocar agora 1 quilo de açúcar. Só que eu tô na dúvida da quantidade, porque eu sempre faço no olho, né? Mas eu acho que 1 quilo vai ser suficiente pra fazer a calda. Olha essa calda de açúcar demerara. O tanto que parece um doce de leite cremoso. Mas que coisa mais linda, tô impressionada. Eu acho que é a primeira vez que eu faço uma calda com açúcar demerara. E tá lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Tá até de comer já. Gente, olha só, a calda derreteu completamente, tá bem moreninha. Parece um doce de leite, coisa mais linda. Agora eu vou colocar o arroz com o leite. Olha, gente, que coisa linda! Agora vai cozinhar até esse açúcar derreter todo, que ele virou uma pedra, e engrossar esse caldo bem grosso. Eu vou colocar aqui uma pitada de sal bem caprichada e também cravos, pra ficar ainda mais especial. Gente, olha só que coisa mais linda, o pé de moleque. Que é o bolinho de puba, não parece um pé de moleque mesmo? Bolinho de puba com rapadura. Que lindo. E já já o Naldo vai cortar o bolo de mandioca. A gente já corta os pedacinhos assim, ó. Do tamanho da pessoa se servir. Quadradinhos, olha. Que delícia. Esse é o mané pelado. Olha só, você passando manteiga e passando um pouquinho de farinha de trigo. Não pega nada, tá vendo? Não gruda na forma, né? Não. Facilmente você solta. Ó, com a mão mesmo você solta.
Prontinho. Mané pelado e pé de moleque. Bolo de mandioca e bolo de cuca.